Olá, bem-vindo ao Prime Station. Se você for novo por aqui e não é inscrito ainda, clica no botão de se inscrever e deixa o like. Agora sem delongas, vamos ao vídeo. Hoje vou explicar um filme de drama, suspense e mistério, chamado Dirty Teacher. Uma garota chamada Jamie é vista trazendo um presente para seu professor, Corren, porque seu professor está deixando a escola. Corren diz que Jamie vai se sair muito bem em suas notas futuras porque suas notas são excelentes. Ela até garante a Jamie que ela pode entrar em qualquer faculdade que ela quiser se ela continuar trabalhando tão duro quanto ela tem trabalhado. Jamie pergunta a Corren sobre o novo professor, Mattson, que vai substituí-la. Corren diz a ela que ouviu que Mattson é ótimo e Corren acredita que Jamie vai gostar dela. Algumas horas depois, quando Jamie está prestes a enviar sua inscrição para a faculdade, ela está conversando com seu pai. Acontece que a família de Jamie está com dificuldades financeiras. O pai dela não tem um emprego e eles dizem a Jamie que precisam pedir dinheiro emprestado dos fundos da faculdade para pagar a casa porque o banco estava ameaçando tomá-la. Irritada com seus pais, ela sai de casa e vai para a casa de Danny. Na casa de Danny, Jamie e Danny estão se beijando e de repente a mãe de Danny chega ao quarto dele e pega os dois na cama. Assim, Jamie decide sair. Quando Jamie sai, a mãe de Danny fala com ele e pede para ele se acalmar com Jamie. Danny fica bravo com a mãe dela porque o pai de Danny é quem demitiu o pai de Jamie. Além disso, os pais de Danny querem que ele vá para Stanford, então ela precisa que Danny estude muito. No dia seguinte na escola, Mattson começa sua aula e se apresenta aos alunos. Ela faz um exame para os alunos em seu primeiro dia e diz que está apenas seguindo o currículo de Corren. Depois que a aula termina, Mattson se aproxima de Danny e pergunta sobre sua nota e como ele está indo. Mattson diz que precisa manter sua nota para permanecer no time de beisebol. Danny pergunta a Mattson se ela pode se encontrar com ele depois da escola para falar sobre suas notas, e Mattson concorda. Depois da escola, os dois estão conversando e Mattson pergunta se ele tem namorada. Danny responde imediatamente que ela tem um e ele elogia sua namorada. Mattson começa a gostar de Danny mesmo já tendo namorada. Ela também o ensina a fazer o trabalho antes de Danny sair. Mattson diz a ele que tem tempo livre depois da escola na quinta-feira. No entanto, Danny recusa porque o fim de semana é o primeiro aniversário de Jamie dele. Portanto, ele quer passar um tempo juntos com a namorada dela. Mattson então pede o número de Danny para que ela possa ajudá-lo com o trabalho. Por outro lado, Jamie está implicando com seu pai, que atualmente está brigando com Phil. Ela consegue separar o pai dele e o leva para casa. No dia seguinte, Jamie recebe uma nota C em seu papel. Ela pergunta a Mattson por que ela conseguiu uma nota C e ela quer compensar, já que ela realmente precisa de uma boa nota para conseguir uma bolsa de estudos para a universidade que ela quer. Mattson dá a ela outro trabalho para fazer até amanhã para que ela não possa corrigir sua pontuação. Jamie parece ansioso e Mattson pergunta a ela o que está errado e o que é mais importante para ela. Jamie concorda em fazer o trabalho porque ela acha que sua faculdade é mais importante para ela do que seu relacionamento com Danny. Mais tarde, Jamie se encontra com Danny e diz a ele que ela não pode sair porque ela tem que fazer seu trabalho. Danny fica irritado e diz a Jamie que as notas não são tão importantes. Jamie reage e traz a situação econômica de sua família para ele. Ao contrário de Danny, cujos pais conseguiram dinheiro para ele fazer o mestrado, Danny sente que Jamie está culpando seu pai novamente por demitir o pai de Jamie. Ele então dá a Jamie o presente de aniversário e a deixa em paz. No dia seguinte, o time de beisebol de Danny está perdendo e arruinando seu dia. Ele especialmente não pode esperar seu aniversário com Jamie para alegrar seu dia porque ela precisa refazer seu trabalho para tirar boas notas. Enquanto isso, o pai de Jamie está desistindo de procurar outro emprego porque sempre recebe desculpas do tipo, você é muito velho ou muito qualificado, mesmo que tenha 18 anos de experiência em engenharia. Por outro lado, Mattson e Danny vão a um bar e bebem algumas cervejas. Danny não tem certeza de beber com a professora, mas Mattson garante a ele que é apenas uma cerveja e que ela não vai contar a ninguém sobre isso. Eles estão tendo uma conversa principalmente sobre o relacionamento de Danny e Jamie. Enquanto isso, Jamie decide ligar para sua amiga, Heather, para perguntar o que Danny está fazendo, porque ela se sente mal por cancelar o plano de aniversário deles. Heather responde que Danny deveria ir até a casa de Trent. No entanto, quando Heather pergunta a Trent, Danny não aparece. De volta a Danny e Mattson. Mattson dá a ele seu endereço para o caso de ele precisar de aulas extras. Na escola, Jamie pergunta a Danny onde Danny estava ontem à noite e Danny responde que foi à casa de Trent. De
repente, Dan e Jimmy são convidados a participar de uma festa no fim de semana e ambos aceitam o convite. O fim de semana chega e Jimmy conhece Dan na festa. Jimmy se aproxima de Dan e pede desculpas por arruinar o aniversário deles. Ela diz a ele que quer compensar isso, mas quando Dan quer ir mais longe em seu relacionamento, Jimmy impede. Irritado, Dan a deixa. Fora da festa, Dan recebe uma mensagem de Mattson. Mattson pergunta se ele sabe alguma coisa sobre carros porque ela tem problema com o carro no momento. Dan responde com um sim e depois vai até a casa de Mattson para ajudá-la a consertar o carro. Antes de Dan chegar, Mattson tenta danificar a máquina do carro para que pareça que o carro dela está com um problema. Poucos momentos depois, Dan chega à casa de Mattson e ele imediatamente verifica o carro dela. Ele vê que o problema é o terminal negativo da bateria. A mão de Dan parece suja por causa de verificar a máquina e Mattson oferece a ele para entrar para limpar a mão dentro da casa dela. Mattson continua flertando com ele dentro de casa e Dan finalmente não consegue resistir a ela, então ele a beija. Dan hesita no início, mas Mattson continua dizendo a ele que está tudo bem e que ela não contará a ninguém. Poucas horas depois, Dan chega em sua casa e encontra Jamie esperando por ele. Jamie pergunta onde ele esteve e sente que algo está errado. Ela tem certeza de que Dan está com alguém e pergunta quem é a garota com quem ele está. Dan continua dando desculpas e diz a ela que não foi ninguém. Jamie levanta a voz quando Dan não responde a ela e faz a mãe de Dan sair da casa. A mãe de Dan diz a Dan para entrar e chamar um táxi para Jamie porque já é tarde. Jamie então decide dirigir seu carro em vez de chamar um táxi porque ela não aguentava mais. Chegando em sua casa, Jamie entra e descobre que sua mãe está ligando para a mãe de Dan para perguntar sobre ela. A mãe dela pergunta onde ela esteve e se ela andou bebendo. Jamie responde que ela só tomou uma bebida, mas sua mãe continua repreendendo ela porque ela dirige enquanto bebe. Jamie volta para a mãe e vai para o quarto dela. No dia seguinte, na aula, Jamie tira uma nota C em sua segunda prova. Ela não consegue acreditar que recebe exatamente a mesma pontuação de seu primeiro trabalho. Ela sente que Mattson tem algo contra ela porque ela já fez o que Mattson pediu. O amigo de Jamie aconselha a tentar falar com Mattson novamente sobre a pontuação. Quando a aula termina, Jamie vê Mattson e Dani conversando intimamente. Dani diz a Mattson que seu treinador de beisebol ameaçou expulsá-lo do time e Mattson garante a ele que se ele conseguir uma pontuação a será suficiente para mantê-lo no time. Para fazer isso, ela oferece a ele para vê-la depois da escola para ajudá-lo com suas notas. Dani também conta a ela sobre seus pais que esperam que Dani entre em uma boa faculdade como Stanford. Mattson se relaciona com seu problema e o acalma. Além disso, Dani pergunta sobre os pais de Mattson e Mattson diz a ele que ela nunca conheceu seus pais. No entanto, ela tinha uma mãe adotiva e se matou com overdose de insulina. Mais tarde, Jamie se encontra com Dani. Jamie diz a Dani que a senhorita Mattson continua sendo muito dura com ela porque ela continua dando notas ruins quando ela sabe que o trabalho é bom. Dani pergunta por que Mattson faria isso, mas Jamie responde com um olhar irritado. Quando Jamie quer perguntar algo, Dani a deixa porque precisa fazer algumas coisas para sua mãe. Alguns momentos depois, Dani vai para a casa de Mattson e pergunta se ela está falhando Jamie de propósito. Mattson pergunta o que Jamie está dizendo a ele e Dani responde sem nada. Mattson então garante a ele que Jamie está apenas sendo paranoico. Eles decidem se beijar novamente quando Dani se vira. Ele vê que Jamie está olhando para eles do lado de fora da casa. Jamie sai imediatamente quando Dani a vê. Enquanto isso, Mattson tenta impedir Dani de correr em direção a Jamie, mas ela falha. Do lado de fora da casa de Mattson, Dani consegue pegá-la. Jamie tenta segurar as lágrimas e não consegue acreditar que o namorado está traindo o professor. Dani continua dando desculpas, mas Jamie não acredita nele. Dani tenta acalmá-la e diz que cuidará disso. Jamie e Dani vão para a casa de Jamie. A mãe de Jamie pergunta a ela o que aconteceu entre ela e Dani, mas Jamie responde que está tudo bem sarcasticamente. A mãe dela diz a Jamie que ela está aqui se Jamie precisar de alguém para conversar. Por outro lado, Mattson está lutando com uma voz dentro de sua cabeça que lhe diz quem desejaria uma aberração feia e triste como ela. Mattson está enlouquecendo por causa daquela voz, portanto, na manhã seguinte, ela decide se aproximar de Jamie. Ela diz a Jamie que cometeu um erro marcando seu segundo trabalho com um C e dá a ela um A. Jamie responde sarcasticamente que a maneira como Mattson admitindo sua culpa não vai resolver o problema com ela, Mattson e Dani. Algumas horas depois, Mattson conta ao diretor sobre o comportamento de Jamie que se tornou muito beligerante. O diretor se oferece para conversar com Jamie, mas Mattson garante que ela tem tudo sob controle para receber um elogio dela. Enquanto isso, no estacionamento, Dani se aproxima de Jamie para perguntar como ela está. Jamie diz a Dani que Mattson deu a ela um A e ela falhou com Jamie de propósito. Dani diz a Jamie que terminará seu relacionamento com Mattson esta noite. Jamie responde que depois de terminar com Mattson, ele pode ir até a casa de Jamie para falar sobre o relacionamento deles.
Mais tarde, Danny pede a Madison para encontrá-lo no parque. Ao receber sua mensagem, Madison se sente feliz com isso e quando ela se olha no espelho, ela vê uma mulher dizendo a Madison que ninguém a vai querer. Madison a ignora e vai para o parque. No parque, Jamie começa a flertar com Danny. No entanto, Danny mantém o rosto simples e diz a ela que não gosta do jeito que Madison vem tratando Jamie. Madison continua tentando fazer Danny ficar, mas ela falha. Danny então a deixa sozinha no parque. Enquanto chora, Madison entra no carro e bate em Danny com seu carro. Em pânico, Madison afasta o corpo de Jamie e ela limpa todo o sangue dele em seu carro. Depois, Madison vai para a casa de Jamie. Ela coloca o sangue de Danny no carro de Jamie silenciosamente sem que Jamie perceba. Enquanto isso, Jamie se aproxima de seu pai do lado de fora da casa dela, porque ela acha que ouviu algo. O pai de Jamie garante a ela que ninguém está do lado de fora, portanto eles não conseguem pegar Madison que está tentando falsificar provas. No dia seguinte, Madison vai a uma oficina de automóveis para limpar o sangue em seu carro. O reparador diz que pode consertá-lo rapidamente desde que ela possa pagar mais. Madison concorda. No dia seguinte, os policiais estão conversando entre si sobre o caso do adolescente que foi encontrado morto no parque. Na casa de Jamie, ela tenta falar com Danny algumas vezes, mas ela falha. Até alguns momentos depois, sua mãe diz a ela que recebeu uma ligação do departamento de polícia. A polícia diz que encontrou um corpo que pertence a Danny. A polícia também quer que Jamie e sua mãe vão à delegacia. Na delegacia, Jamie e sua mãe se encontram com os pais de Danny. Os pais de Danny culpam Jamie pelo que aconteceu com o filho. Eles estão prestes a entrar em uma briga, mas a polícia consegue acalmá-los. A polícia começa uma entrevista com Jamie e ele pergunta se Jamie está conversando com Danny durante esse incidente. Jamie diz a ele que Danny... Enquanto isso, Jamie se aproxima de seu pai do lado de fora da casa dela porque ela acha que ouviu algo. O pai de Jamie garante a ela que ninguém está do lado de fora, portanto eles não conseguem pegar Madison que está tentando falsificar prova. No dia seguinte, Madison vai a uma oficina de automóveis para limpar o sangue em seu carro. O reparador diz que pode consertá-lo rapidamente desde que ela possa pagar mais. Madison concorda. No dia seguinte, os policiais estão conversando entre si sobre o caso do adolescente que foi encontrado morto no parque. Na casa de Jamie, ela tenta falar com Danny algumas vezes, mas ela falha. Até alguns momentos depois, sua mãe diz a ela que recebeu uma ligação do departamento de polícia. A polícia diz que encontrou um corpo que pertence a Danny. A polícia também quer que Jamie e sua mãe vão à delegacia. Na delegacia, Jamie e sua mãe se encontram com os pais de Danny. Os pais de Danny culpam Jamie pelo que aconteceu com o filho. Eles estão prestes a entrar em uma briga, mas a polícia consegue acalmá-los. A polícia começa uma entrevista com Jamie e ele pergunta se Jamie está conversando com Danny durante esse incidente. Jamie diz a ele que Danny diz a ela que vai para a casa dela depois de terminar com sua namorada, Matt. Surpresa! A polícia está perguntando a Jamie sobre a prova de que sua professora está tendo um relacionamento com seu aluno. Danny. Mais tarde, Madison está sendo entrevistada pela polícia em sua casa. Ela nega o fato de que ela tem um relacionamento especial com Danny e menciona que tudo é apenas acusação de Jamie. Madison diz à polícia que fez a acusação porque teve uma mudança de comportamento na última semana. A polícia não esqueceu de perguntar onde Madison estava quando o incidente aconteceu e Madison respondeu que estava no cinema. No dia seguinte, a polícia vai à casa de Jamie e começa a vasculhar a casa inteira para encontrar evidências. A polícia então encontra sangue no para-choque dianteiro de Jamie. Jamie, que fica surpreso, não sabe como reagir e a polícia decide prender Jamie pelo assassino de Danny. Enquanto isso, os pais de Jamie tentam acalmá-la e dizem a Jamie que ela sairá o mais rápido possível. Enquanto isso, Jamie está na prisão. A mãe de Jamie está seguindo Madison porque Madison está agindo de forma suspeita. Depois, o que os pais de Jamie disseram se torna realidade e Jamie foi liberado. Jamie acredita que quem mata Danny é Madison. Por isso, ela planeja prender Madison e fazê-la confessar. Na noite seguinte, Jamie foge de sua casa e vai para a casa de Madison. Quando Jamie quase consegue gravar a confissão de Madison, Madison descobre e tenta matar Jamie. Felizmente, a polícia chega na hora perfeita e a prende. Mais tarde, a polícia descobre que esta não foi a primeira vez que Madison está envolvido em um caso estudantil. Ela conseguiu encobrir e conseguiu se mudar para lá. Na manhã seguinte, Jamie recebe uma carta da Vittendendale University e ela consegue entrar na universidade desejada e o filme chega ao fim. Com este filme, podemos aprender a não cair facilmente em tentação porque não apenas lhe dará prazer temporário, mas também pode levá-lo à morte. Obrigado por assistir e até a próxima!